Mas em que semana que foi pra Alvinegra, hein? Vitória no Paraguai, vitória em Goiânia, mas a Uruca no departamento médico, hein? Vou encomendar um caminhão de sal grosso pra levar pra Vila Belmiro. Sai, zica! Pelo amor de Deus, rapaz! Agora até no Sub-23, o garoto Lucas Senna passou por intervenção cirúrgica, o Raniel tá com trombose, o Carlos Sanches vai ter que operar o joelho, mas o Santos está muito próximo de ir para o G4 após a vitória ontem na Serrinha por 3-2 sobre o time do Goiás. A gente vai falar bastante aqui no Resenha do Quintino. Ao meu lado está o Murilo Tauro. Tudo tranquilo, Murilo? Tudo tranquilo, Ademir. Tirando essas complicações médicas aí. E outra aqui, não sei se você tiver informações, podia dar. Teremos Marinho quarta-feira? É a preocupação nossa. Vamos lá então para o Marinho. Ele fez um exame de ressonância magnética na tarde de hoje. O resultado sai amanhã pela manhã. Eu conversei com o Marinho após o jogo ontem. Palavras do Marinho. Irmão, vou passar por um exame. Estou sentindo adutores. Vocês devem se lembrar ainda, no antigo Diário Santista, eu disse que o Marinho sentia muitas dores nos adutores. É uma coisa que ele já vinha. E o Marinho só foi poupado durante um tempo e meio diante do São Paulo. No mais, foi pro pau em todos os jogos. Ainda entrou e fez o gol contra o São Paulo. Ainda entrou e fez o gol contra o São Paulo. Então, gente. Galera, inscrevam-se no canal, é muito importante. No youtube.com/AdemirQuintinoOficial. Inscreva-se no nosso canal, ative o sininho e dê o like. Ative o sininho e dê o like. youtube.com/AdemirQuintinoOficial. youtube.com/AdemirQuintinoOficial. E o facebook.com/blogdoademirquintino. Só sobre isso, você ontem acompanhou sua live pós-jogo, você falou que tinha 51 mil inscritos, já tem 52, alguma coisa. Já tá com 52. Já dá uma atualizada. Vamos aos 100 mil, queremos chegar aos 100 mil. É isso aí. 100,000, 100 mil, ok? Estamos recebendo aqui hoje no nosso programa o nosso querido César Augusto, o embaixador de Cubatão, diz que ele manda na Vila Nova, no Casqueiro, que manda prender e manda soltar. Chegou com a sua... Possante Hornet, sua motocicleta que está aqui na frente dos nossos estúdios aqui, do Tribuna Garden. É, que maravilha, tudo em inglês, hein, cara? Tribuna Square. Tribuna Square, já tá querendo mudar o nome já, cara. Galera, eu sei que todo mundo está querendo saber do Lucas Veríssimo, né? É isso? É o assunto do momento. Então, né? É o seguinte. Tivemos reviravoltas durante o... Não, momento. Graças a Deus, a gente tem boas novas. Boas fontes, né? Ah. Então eu vou pegar aqui meu celular, ao vivo assim, né, cara? Inclusive, não sei se você vai dar essa informação, mas você falou um clube aí que eu não ouvi ninguém falar, por enquanto. Seguinte, eu tive contato com a Pátria Mãe em Portugal. Ora, pois. O Benfica saiu de cena por causa da porcentagem de venda futuro que não estava previsto nas conversas anteriores. Negócio seguinte. Benfica ofereceu 6 milhões de euros pelo Lucas Veríssimo, tá? Santos falou que topava. Só que o Benfica quis colocar em suaves prestações. Santos, não. Cash, now. Agora. Conversa daqui, conversa de lá. Não, 2021 não tem dinheiro. Não, 2021 é outro ano. Nós queremos dinheiro para agora. Aí chegaram no acordo. Tá, agora nós queremos um percentual. 20% é do Lucas Veríssimo e 80% é do Santos. Aí, o meu amigo lá, do Jornal Record, diz que as... Jornal Record não é da Record aqui do Brasil, é da Record lá do Jornal Record de Portugal. Não tem mais tratativas. Quem avança por Lucas Veríssimo é o Futebol Clube do Porto. 6 milhões e meio de euros mais 15%. Hoje foi feriado em Portugal. Amanhã é o último dia de contratação. Então, amanhã é o checkmate, o dia D, né? Que o Santos vai tentar vender o Lucas Veríssimo. 6 milhões e meio e 15% em uma futura venda. Se não for amanhã, então, já era? Pelo menos para essa janela, é isso? Não, é que o Santos precisa do dinheiro para até o dia 9. Sim. E aí depois tem mais 72 horas. Aí dia 10 e 11 é... Sábado e domingo? Sábado e domingo, aí tem mais 72 horas aí para pagar o Hamburgo, para pagar o Atipato, para pagar o Atlético Nacional. Então o Lucas Veríssimo não vai para os encarnados do Benfica e tem essa possibilidade aí do Porto. Vamos torcer para que amanhã
isso aconteça. Falar em notícia, essa aqui eu não quero nem falar, hein? Vou deixar para o Murilo falar. Parece que a justiça negou o pedido do presidente afastado em segunda instância no Tribunal Regional e o presidente Pérez vai ter que ir ao Supremo Tribunal, é isso? Exatamente. Figura aí que está na foto. Amanhã faz uma semana que ele foi destituído do cargo. Isso. E ele já logo em seguida entrou com a ação, perdeu a primeira, perdeu a segunda. E agora, como você falou, vai ter que recorrer por a outras fontes. Não está tendo vida fácil o José Carlos Pérez. Não era para menos, colheu o que plantou. Parece que ele não tem razão, porque é a segunda vez que já é negada essa liminar dele. Não sei se ele vai querer recorrer mais uma vez. Não sei nem se pode, né? Pode. Foi negada aqui em Santos. Sim. Foi para o Tribunal Regional, que é em São Paulo. Foi negado. Ele pode ir para Brasília. É a terceira e última instância. Ó, que dupla, hein? Gesualdo e Pérez. Fizeram bem pro Santos, não? Você quer que eu responda? Eu gostaria. O teu amigo aqui de Cubatão tá querendo. Mas aí é contigo, né? Por falar em notícia ruim, vamos logo para notícia ruim, para depois de falar de coisa boa. O Santos foi condenado a pagar 4,3 milhões de reais a Jorge Sampaoli. A audiência era sempre adiada, e parece que a justiça deu ganho ao técnico argentino que passou pelo Santos ano passado e deixou um rombo financeiro sensacional, né? Sim. Um passivo maravilhoso. E o Santos perdeu. Aí você tem aí a... Então, isso inclui premiação que o Santos deve para ele, férias. 8 dias de trabalho no mês de dezembro. Exatamente. E fundo de garantia por tempo de serviço e INSS. Exatamente. Por enquanto só. Mas tudo se acumulando e ele entrou na justiça. Mas o Santos vai recorrer, né? Vai recorrer o Santos. Não é causa perdida, não é uma dívida a mais que o Santos tem. Pode ser mais para frente, mas por enquanto o Santos não perdeu... Não se esgotaram as instâncias que o Santos pode recorrer, mas... O Santos é a primeira, né? A gente falou de muita coisa ruim. Vamos aos gols do Santos ontem na vitória contra o Goiás. Vamos falar coisa boa, né? Que vitória, hein? Vai parecer que eu sou o profeta do apocalipse, né, cara? Vamos aos gols do Peixe ontem. As imagens da Santos TV são os gols do Santos. Primeiro, Marinho, carne seca, né? Isso. De pênalti. Ah, que fase vive o Marinho. 13 gols na temporada. Faz gol. 8 no Campeonato Brasileiro, eu vi esse artilheiro, né? O goleiro de um lado, bola no outro, não saiu nem na foto. Galhardo tem 10 e ele tem 8. E aí o Marinho carne seca foi homenagear o Carlos Sanches e o... Pegaram ali no banco. E o Raniel. Sim. Ele e o Pará, né? Seguraram ali a camisa. Agradecer a Santos TV, inclusive, como você bem falou, né? Senão não poderíamos exibir aí a camisa dos dois que você falou. Maravilha. Raniel. Aí o segundo gol. Sanches. Do Pará. Com a colaboração do zagueiro. Um belo passe do Caio Jorge. Quer falar, uma boa bola do Caio Jorge, né? Enfiado dali. Pará foi bem até ontem, né? Foi bem mesmo. Não achei que foi bom. Primeiro tempo eu achei que ele teve dificuldade da marcação. Segundo tempo ele foi bem. Sim. O Jobson também foi bem. Perdeu uma bola no começo, aquela bola que proporciona a expulsão do Arthur Gomes. O Cuca ainda dá um gritão assim. Ô Jobson! Tá de brincadeira, hein? O gol do Marcos Leonardo. O Marcos Leonardo... Primeiro gol dele com a camisa do Exatamente. Eu tenho um amigo que trabalha no Palmeiras, no Sub-17, que acompanha e fala que ele era muito bom na base, segundo esse... Matador. Fez mais de 100 gols, acho que no Sub-13. Teve um Sub-15 acima do normal. No Sub-17 não foi tão bem como foi no 13 e o 15. E aí ficou pouco tempo no 20 e agora está no profissional. 17 anos apenas. Na grande área, o Lucas Braga perdeu um gol. Da mesma forma que a bola chegou pro Marcos Leonardo. Assistência idêntica do Madison e ele isolou lá pra cima, né? Inclusive a bola do gol, que a gente tava falando do Pará, é uma enfiada de bola pro Madison, muito bonita do Pará também, né? No terceiro gol do Marcos Leonardo. O Pará foi bem ontem, o Santos chega a 20 pontos, né? É aquilo que eu falei, gente, fora de casa o Santos ia conquistar um número maior de pontos, porque o Santos joga muito no contra-ataque, né? E agora, a gente pode reclamar da maneira que o Cuca escala o time, né? Reclama, eu tive informação ainda pela manhã de domingo que jogaria essa formação. Começou com o Alisson de zagueiro, o Jobson de primeiro volante, né? Sim. E o Lucas Braga para substituir o Soteldo, que veio para a Baixada no sábado, que hoje se apresentava para a seleção venezuelana. Eu, particularmente, gostaria de ter mantido o Maxson de zagueiro, tá? E não colocaria o Arthur Gomes aberto de um lado com o Marinho do outro e dois homens por dentro, como foi ontem. O Lucas Bragas e o Caio Jorge se revezando. Mas uma coisa
eu tenho, vou ser sincero, o Cuca com o material humano que tem, com a escassez de jogador que tem, tá tirando leite de pedra. É bom o trabalho dele. Sim. Que, quando o português, o Cutruco, o Gesualdo, mandou-se para Portugal e começou o Campeonato Brasileiro, quem imaginava o Santos na sexta colocação após 13 rodadas, com tantos problemas fora e dentro de campo? Presidente saindo, tentando eliminar, o vice assumindo com menos de 10 dias para pagar 52 milhões de reais. Aí você perde o capitão do time, o Carlos Sanches. Você perde o Raniel aí de trombose. O Raniel é de 30 a 180 dias, gente. Sim. Pode esquecer. Eu conversei com um angiologista, eu não conheço de tudo, não. Por isso que eu procuro um especialista. Quem cuida de veia, de artéria, é um angiologista. E eu tive contato com um de 30 a 180 dias, sem esporte de contato. Então, o Raniel dificilmente volta esse ano. É, não, e a preocupação do Raniel deve ser a última, deve ser voltar a jogar, porque ele é... Preocupado em perder a perna. Exatamente, o negócio dele é esse. Em relação ao Gesualdo, ainda perdeu... O Cuca já não estava, mas ainda perdeu o Sacha, perdeu o Everson em relação ao que não, tinha. Não, mas o Everson, perdeu o Everson, não foi coisa ruim, não. Ah. Com a perda do Everson, surgiu o João Paulo. Surgiu o João Paulo, verdade. O João Paulo, é. A base sempre salva, né? João Paulo no gol. Aliás, ontem, e se tivesse validado o gol, ele ainda continuaria concreto. O João Paulo, acho que aquela bola do Vitor Andrade que não entrou, né? Sim. Era uma bola defensável. Ele falhou duas vezes, ontem e contra o São Paulo. E as duas foram anuladas. Até com sorte o cara tá. Que maravilha, hein? Mas rapidinho... O nosso João Paulo III... Tá salvando demais. Você falava de base... Por que o Lucas Lourenço ontem sequer entrou? Eu acho que o Cuca tem deixado bem claro que ele prefere colocar um time mais cascudo. Sim. O Lucas Lourenço está pedindo passagem desde o jogo contra o São Paulo, que ele entrou e entrou bem, o Santos empatou o jogo, ele meteu uma bola, meteu uma assistência, tentou um chute de fora da área, é um jogador de muita personalidade, mas o Cuca tem colocado os meninos sempre aos poucos. Aos pouquinhos, devagarzinho. Pouquinho. E por falar em Cuca, ô João, temos o Cuca aí na agulha? Cuca tá pedindo reforço, mas tem que pagar primeiro, Cuca. Não tá, dá pra ter reforço. Fala aí, Cuca! Um recado muito, muito importante, que é pra diretoria, pra atual, pra time, pra todo mundo, pro Santos, tipo, pro Santista. Nós temos que comemorar as vitórias, mas a gente não pode sentar em cima dela. Nós temos que reforçar o nosso elenco. Nós perdemos Sanches 9 meses, perdemos o Raniel não sei por quanto. Estamos com o Soteldo selecionado, estamos com o Luca Veríssimo machucado e está enxugando o plantel, o cansaço vem, hoje foi o Marinho. Então, se a gente tem uma ambição, e eu tenho essa ambição, e acho que todo santista tem que ter essa ambição, a gente tem que pagar essa dívida para a gente reforçar o nosso elenco. Eu estou satisfeitíssimo com o time, todo mundo está, mas amanhã vai fazer falta. Então, estou vendo hoje já o amanhã, porque eu já passei por isso. Eu já tive um Botafogo que jogava muita bola em 2007, 2008, e quando perdeu o Túlio, o Zé Roberto, o Dodô, parou. Então, eu não quero cometer o mesmo erro. Eu preciso que a gente dê uma reforçada no nosso grupo, que é maravilhoso. Eles sentem também isso. Se a gente tem uma ambição em campeonatos importantes como é o brasileiro, Libertadores e daqui a pouco a Copa do Brasil, a gente tem que nos fortalecer. Tá, então a palavra do Cuca, gente, então no nosso chat aí do YouTube, estão pedindo pro Cuca falar mais alto. Foi da geração que a gente recebeu o áudio, né? É da Santos TV, a mesma... É. Então o Cuca ficou um pouco, acho que afastado do microfone e dessa... Parece até que tá falando dentro de um banheiro, né? Que tá aquele eco, né? Mas o Cuquinha, queremos um reforcinho, né? Porque em 2007, 2008, no Botafoguinho, eu perdi o Túlio, o Zé Robertinho e a casa caiu, né? E nesse momento está acontecendo a reunião do comitê de gestão, não sei se presencial ou online, não sei. Eu sei que nesse momento o novo comitê de gestão... ainda não posso falar nem empossado, porque tem que passar pelo Conselho Deliberativo, né? Que são dois deputados, o Caio França e o Paulo Correia. Tem o Luiz Fernando Xarope, o doutor Mário Badures e o doutor Rafael Vita, 5. Vai me falhar a mente agora, cara. Dos outros membros do comitê de gestão. Tem o doutor Eduardo Filete, 6. Também falta... Ah, e o Alexandre Santos Silva, 7. Lembrei de todos. São 7 membros do comitê de gestão que estão reunidos nesse exato momento
para saber aí as condições de a venda de um jogador, provavelmente o Veríssimo, e como é que está a situação aí da possibilidade do Santos quitar as dívidas que tem para não se perder. O Santos corre o risco de perder 6 pontos no Campeonato Brasileiro por não pagar o Hamburgo e de ser eliminado sumariamente da Libertadores da América. São as próximas punições que o Santos pode sofrer. Inscreva-se no nosso canal, ative o sininho e dê o like. Isso é muito importante. Queremos chegar a 100 mil inscritos. youtube.com/DemirQuintinoOficial, youtube.com/DemirQuintinoOficial ou facebook.com/blogdoAdemirQuintino. Santos que fechou hoje um novo patrocinador. Vou Sim. pegar aqui. Tecbond. Tecbond, que é uma marca de adesivos Isso. que desde 2017 agora pertence ao grupo Saint-Gobain, não é isso? Isso. Ao grupo Saint-Gobain. Os valores não foram revelados, o contrato vai até 2021. E na última sexta-feira, o Santos esteve na Federação Paulista, saiu de lá com um chequinho. Não foi tão gordo como todo mundo imaginava, né? Não houve antecipação de cotas. Na última quarta-feira, quando esteve aqui o presidenciável Rodrigo Marinho, e depois ele se dirigiu para a Avenida Belmiro, onde teve a reunião dos presidenciáveis, mais o presidente Orlando Rolo e alguns conselheiros, para saber a real situação financeira do Santos, lá foi prometido que não adiantariam cotas, e as cotas não foram adiantadas. Mas tinha um dinheiro bloqueado do Santos da Federação Paulista, de bonificação de conquistas que o Santos teve aí no estadual, não foi muito longe, né? E o Santos saiu de lá com um chequinho que pode colaborar aí nos problemas que o Santos enfrenta financeiramente, né? E na sexta-feira o Santos pagou antecipadamente o salário do mês de setembro, que teria até o dia 5º dia útil de outubro para pagar. O Santos já pagou na última sexta-feira. E eu sou muito justo, eu não misturo as estações. O comitê de gestão que está afastado, né? Que era comandado pelo ex-presidente José Carlos Pérez, disse, através de uma nota, que deixou 7 milhões em caixa, mais 3 milhões da Tanner. Ô, Ademir, sobre o dinheiro que você está falando no comitê de gestão, o Alexandre Frade, no chat aqui do YouTube, pergunta sobre o Marcelo Teixeira emprestar dinheiro, porque depois do que a gente falou a semana passada, parece que ele deu uma outra entrevista falando que ajudaria o clube, né? Vamos lá, aqui não tem, a gente dá crédito, aqui não tem problema. No Santa, né? Ontem estreou um programa novo na TV Santa Cecília, apresentado pelo meu amigo Luciano Faccioli, o Domingo Esportivo, acho que é esse o nome do programa. E um dos convidados do programa é o atual presidente do Conselho Deliberativo, e ex-presidente do Santos em 92 e 93, e de 2000 a 2009, o presidente Marcelo Pirillo Teixeira. Na oportunidade, foi perguntado para ele se ele seria candidato, ele deixou no ar que pode ser. E sobre se o presidente em exercício, Orlando Rolo, teria o procurado, o Marcelo confirmou que o Rolo o procurou, mas depois não deu retorno, se vai necessitar da quantia ou não. E ele, Marcelo, disse que está à disposição para que esse dinheiro, se o presidente exercício Orlando Rolo precisar, ele está à disposição para emprestar esse dinheiro para o Santos. Lembrando que quando o presidente Marcelo Teixeira, no seu último mandato, estava no exercício do Executivo Alvinegro, ele deixou o mandato e tinha suaves prestações, que foi feito um acordo entre a gestão que entrou Luiz Álvaro Oliveira Ribeiro para pagá-lo. Sim. Já foi pago tudo, mas com um valor significativo, né? E foi pago para o presidente Marcelo Teixeira, né? Por enquanto, esse dinheiro não entrou nos cofres do Santos. Qual é o nome do internauta aí? Alexandre Frade. Alexandre Frade, esse dinheiro não entrou. Participa. O que tem é a resposta do presidente do Conselho Deliberativo, Marcelo Teixeira, dizendo que está disposto. Foi procurado pelo presidente de exercício Orlando Rolo por uma sondagem e diz que está à disposição. Mas, por enquanto, esse dinheiro não entrou nos cofres do clube. Galera, se inscreva aí no canal, faça a pergunta, deixa o superchat aí. Sim. A gente colabora, né? Tem todo duas mundo aqui. Sabe, todo mundo sabe aí que eu sou candidato a vereador aqui na cidade de Santos, né? E desde a última semana eu sou pré-candidato. Por que eu estou falando pré-candidato a vice-presidente? Porque as chapas só vão ser inscritas no mês de novembro. Por enquanto, tem que ter os 250 nomes do conselho. Então, vamos colocar de maneira correta, né? Eu sou pré-candidato a vice-presidente. E agora, como vereador, posso dizer, eu sou candidato a vereador, né? Então, colabora aí, galera, porque eu até as duas eleições eu sigo jornalista. E vou seguir pro resto da vida, porque é minha profissão.
É, vereador é mandato. Se for vice-presidente, é mandato. A minha profissão é jornalista. Então, vou continuar no meu... no exercício da minha profissão aqui. Tem duas perguntas aí, pode mandar aí. Eric Braga. Ademir, ontem eu vi o jogo Santos e América Mineiro, diz o Eric Braga. Falou que o Ângelo pode ser um novo raio da Vila, você acha? O Ângelo é um jogador de muito talento. Você que acompanha a base? É, o Ângelo é um jogador que eu conheço há muito tempo, é beirada, né? Como o Santos tem facilidade de produzir homens de lado de campo, né? Robinho, Neymar, Rodrigo. E já tá vindo outros aí, né, cara? E o Ângelo é um bom jogador. Ontem estava jogando com a 10, mas jogando pelo lado do campo. Ele sofreu o primeiro pênalti que ele mesmo cobrou. Cobrou o pênalti do segundo gol e deu passe pro Nicolas Lupo marcar o terceiro gol. O Santos venceu o América Mineiro. O América Mineiro estava em terceiro lugar do Campeonato Brasileiro. O Santos tem feito um revezamento dos times, né? Entre o time... Porque o Santos... É só para explicar. Como faz revezamento se é sub-23 e o campeonato é sub-20? Do elenco sub-23 do Santos, apenas 3 meninos... tem mais de 20 anos. Então o Santos pode colocar o elenco sub-23 para jogar no 20, porque o Santos coloca meninos mais jovens. No time sub-20, a base tem 8 jogadores que começaram o jogo ontem que têm 17 anos. Podiam jogar no sub-17. Então o que está acontecendo? Há um revezamento entre o time que entra no campeonato sub-20 ainda, entre o time sub-20 e o time que está no sub-23. Essas são feitas esses 3 jogadores mais velhos. Fora de casa, está jogando o sub-23. E nas rodadas em casa, está jogando o sub-20. Nas rodadas em casa, o Santos jogou 2 vezes. Contra o Cruzeiro, perdeu o Eurico Mursa, foi esse time que você viu ontem, e ganhou do América. Nos jogos fora de casa, o sub-23 jogou 2 vezes. Empatou com o Vitória na Bahia e perdeu para o Fluminense na quarta passada. O Santos tem 4 pontos em 4 jogos até o momento e joga domingo que vem, às 15 horas, em Chapecó. Contra esse jogo, tudo leva a crer que vai o time sub-23. Porém, ainda nessa maré de notícias ruins, além do Raniel, com problema de trombose, além do Carlos Sanches, com problema no ligamento cruzado, que vai levar de 6 a 8 meses para se recuperar, o time sub-23 foi ao Rio de Janeiro na última quarta-feira e o menino Lucas Senna, com dores, muitas dores na região abdominal, já estava escalado, estava com a camisa número 3. Aí ele... E teve que sair do time. Jogaram o Doquinha do lado direito e o Cadu foi improvisado pela lateral esquerda. E aí foi constatado que o jogador, além de estar com Covid, e quero deixar claro que não foi negligência do departamento médico, que toda segunda-feira o Santos realiza com esses meninos sub-20, sub-23, os testes de Covid. Deve ter pego nesse intervalo aí, de segunda para quarta-feira. Além de estar com Covid, percebeu que o menino começou a ter reações de uma apendicite que ele tinha operado há 5 anos atrás. E aí o jogador teve que ficar no Rio de Janeiro, voltou para Santos depois da delegação e passou por uma intervenção cirúrgica, não é isso, Murilo? Exatamente. Ele está na UTI do Albert Einstein. Ainda está na UTI? Do Albert Einstein. Mas o quadro dele parece que é estável. Com obstrução intestinal. Estável. A mãe disse... Está melhorando muito devagar, mas está gradativo. A mãe dele é a Nadine também, diz que está acompanhando... Mas que azar do Santos. Meu Deus do céu, cara. Que ocorra tudo bem com ele, né? Ele, inclusive, era o substituto imediato do Felipe Jonathan, né? É. O Cuca disse que não confia muito nos laterais da base, que não estão prontos, né? Mas especialista na posição seria ele e o Pedrinho. Né? O Pedrinho tá terminando uma situação aí também do Covid. E o Lucas Senna, além do Covid, talvez esse problema aí da desobstrução intestinal. Nós desejamos aí a... Melhor sorte para ele. Recuperação para ele, né, cara? Ó, tem mais uma aqui. Shark Santos é o perfil dele, mas muitas outras pessoas estão perguntando o seguinte. Essa proposta do Porto que você falou é pagamento à vista? Estão negociando. O Santos quer à vista, o Porto quer parcelar. Com o Benfica, com os encarnados, pela informação do meu amigo repórter lá da Jornal Record, não tem mais jogo. Então estão negociando. O Santos precisa muito desse dinheiro. Eu creio até que o presidente em exercício, Orlando Rolo, não pediu ainda o dinheiro para o presidente do Conselho, Marcelo Teixeira, esperando uma situação aí com os portugueses. Porque se for pagamento à vista, tem a documentação, tem que fazer os exames médicos, né? Então vai ter que correr essa semana. Por isso que eu digo que tem que fechar até amanhã. Sim. Entendeu? Porque aí fecha na terça-feira, viaja, embarca, faz os exames, o jogador... Aí aquele trâmite do transfer, né? Isso também leva algumas horas, né? Não é tão... Apesar da globalização não é tão rápido assim,
E aí acho que até sexta-feira está tudo finalizado, dinheiro na caixa do Santos. E aí você encaminha para o Hamburgo e para o Atipato do Chile, né? Então estão negociando, se vai ser a lista. Eu acho que com a pandemia, com tudo, e os clubes quebrados, acho difícil... Que seja vista, né? Seja vista. Mas se for um percentual maior do que a metade agora, eu acho que o Santos, acho que já, pela situação, eu acho que o Lucas Veríssimo é um jogador para vender até por mais caro. Mas a necessidade vai obrigar o Santos a vender de forma... Parcelada. Parcelada, precoce e um valor menor do que o Santos desejava. Sim. Se for a parcelada, você acha que o Santos já... O total da primeira parcela já manda para a FIFA para pagar o... Já manda para o Hamburgo para pagar... Eu acho que vai direto para Nem vem para Santos. E eu repito o que eu disse lá, que eu vim falando há mais de 2 meses, hein? Os alemães continuam intransigentes. Não querem dar desconto, não. Eu tenho informação de que o Santos está negociando com o Hamburgo, né? Desde o final da semana passada. Como estão as tratativas? Não tenho conhecimento. O Santos tem que pagar 26,2 milhões de reais para o Hamburgo. 4 milhões de euros, aproximadamente. Pelos juros que estão lá, para mim é maior o valor. Mas eu estou passando 26,2, porque foi gente dentro do clube do Santos que me falou que o valor que estão negociando é esse, 26,2 milhões de reais. Não sei se desbloquearam lá um determinado valor do euro, né? Que o euro aumenta todo dia. Nas minhas contas era 4,5 milhões de euros, que aí dá mais. O euro a 6 reais, 4 vezes 6, 24. 24, mais metade, mais 3, 29. Daria 29, né? 24 29 mais milhões. 3, 27. Não, tô falando, 4 milhões de euros, 6, então 24. Mais 3, 27, perfeito. Daria 27 milhões, mas o valor que eu tive do Santos é de 26,2. Não sei se chegaram nesse valor, como o Santos abriu negociações. Sim, de repente abateu um pouco. Abateu não, mas fixou um euro de um determinado dia que dava menos. Sim. Né? Acho que o euro está mais de 6, hein? Eu acho que chega ainda... Deixa eu ver exatamente aqui. Mas se for isso, que eu não conheço o Orlando Rolo, mas se for isso que ele está esperando negociar ou não, é certo ele não aceitar agora a ajuda do Marcelo Teixeira, sim, porque se não precisar... Não faz sentido. Né? Não faz sentido, né? Você vai ter que pagar juros, né? Deixa eu ver o valor do euro hoje. Ah, deve estar 6,30, 6,40, hein? 6,57. 6,57, faz vezes 4,5. Vai dar quase 30 milhões, cara. Mais. Hã? Espera aí. Ó, aproveitar, responde a do Maurício. Qual é? O arroba dele é Maurício. O Santos pode contratar jogador para base? Não, né? Não, para contrato de formação pode fazer. Não pode fazer contrato profissional. Para base pode? Não. Para base, desde que seja formação de atleta. Só para explicar. Quando o jogador chega na Vila Belmiro e tem menos de 14 anos, não tem contrato. É só inscrição na federação. Dos 14 aos 18, é o contrato de formação. É uma ajuda de custo que o clube dá e o clube tem o direito de ter a prioridade na assinatura do contrato profissional. A partir dos 16 anos, o jogador já pode assinar um contrato profissional. Contrato profissional, o Santos não pode. Porque o Santos está impedido de registrar no BID, Boletim Informativo Diário. O Boletim Informativo Diário é para jogar no profissional. Na base, não. É só você estar inscrito na Federação Paulista ou na Confederação Brasileira de Futebol com o contrato de formação. Sim. Então, para a formação, o Santos pode trazer. Mas acima de 16 anos, é tudo profissional. Então, já não... Não vale, né? Não pode. Então, você pode trazer que não está tendo o campeonato para o Sub-13 e para o Sub-15, que não está tendo. Está tendo o Sub-17 e Sub-20. Sub-20. Esses aí, Sub-17, a grande maioria já é contrato profissional. Então, não pode. Sim. E muitos, inclusive, pelo menos o Marcos Leonardo está jogando, inclusive. Mas 17. Ele tem contrato profissional, né? Então. Mas tem 17, tem contrato profissional. Isso. Vou ler o primeiro superchat. O pessoal está falando que a gente não lê mensagem aqui, não é do superchat. Vou ler o primeiro agora, do E. Ribeiro. Vamos, Ademir, bora lutar. R$50 no superchat. Ele sempre manda, né? Conhece ele? Conheço. E. Ribeiro? Sabe quem é? É um amigo. É do ramo da construção civil em São Paulo. É o Edson Ribeiro. Grande Edson. Ele manda todo dia. Lá da Vila... Acho que é Vila Madalena. Ficou com meu filho na final do Copa do Brasil 2015. Naquela noite trágica lá no Palestra Itália. Nossa, foi meu companheiro de Argentina quando eu fui trabalhar no jogo Santos e Vélez Sarsfield. Em 2012, o Santos perdeu também naquela oportunidade, foram 1-0, mas ganhou aqui, virou, se classificou. Edson, um beijo pra você, pro Dr. Caio, pra toda a tua família, é um baita de um coração.
amigo do nosso secretário de São Paulo, o Vitor Ali, Edson Ribeiro, gente boa. Semana passada deu R$100 aí no Superchat. Sim, não, ele é generoso. É, Edson Ribeiro, maravilhoso. Esse time do Vélez tinha o Lucas Prato, inclusive. O valor, R$29.565.000. Então tá certo, 29 milhões, isso aí mesmo, 29 milhões. Mas tomara que o valor fácil, do o pessoal do Santos tá falando aí, 26 milhões, já deu uma economizada em 3 milhões de reais. Já tá bom, né? O valor que eu tenho de sexta-feira é que o pessoal aqui do Santos é de 26,2 para o Hamburgo, 18 milhões para o Atipato, e acho que é mais 8 para o do Felipe Aguilar, do Atlético Nacional. São as contas a curto prazo que o Santos tem. E até o final do ano, o Santos tem que ter 150 milhões de reais no caixa, porque tem tem a folha salarial, tem 13º, sim. É complicado, hein? Mas, Ademir, a única que está dando punição é a do Hamburgo? Ou não, a do Atipato também? Não, está dando punição por enquanto é do Hamburgo... E do Atipato. E do Atipato. E vai entrar do Atlético Nacional. Então tem que correr. A gente não falou ainda de Alisson e Luan Pérez, né? É isso que eu vou falar. Situações ruins também. Se bem que muito do ruins. Alisson, né? Não sei. Ontem ele não foi mal também, né? O Alisson. Não comprometeu tanto. Jogou de zagueiro, eu preferia. Não é dele, outros, né? Zagueiros. O Supremo Tribunal da Justiça Desportiva isso. Denunciou o Alisson e o Luan Pérez. O Luan Pérez pode pegar 12 jogos de gancho pela expulsão contra o Ceará. Sim. O Alisson deve ser da expulsão contra o Palmeiras? É isso? Ele foi expulso contra o Ceará também. Contra o Ceará também foi expulso. Tem razão. Quantos jogos pode pegar o Alisson? O Alisson de 1 a 6. De 1 a 6 e o Luan a 12. 4 a 12. O mínimo do Luan é 4. Meu Deus. Mas o Santos na zaga, o Ademir, é nesse jogo aí. Tá bem servido, não tá? Mas o Lucas Veríssimo tá com edema, né, cara? Parece que o Luiz Felipe tá pra voltar. O Luiz Felipe parece que pode ficar à disposição para o jogo contra o Corinthians. Próximo jogo do Santos, gente, é quarta-feira. Às 7 da noite, na Arena Quimicão? Sim. Não é Arena Neoquímica? Simbolicamente, é Quimicão, onde o resultado de vez em quando é manipulado. É claro que é uma brincadeira, né? E às 19 horas da próxima quarta-feira, na Arena de Itaquera, o Santos enfrenta o Corinthians, que não marca gols há 300 minutos. É isso aí. O Corinthians não marca gols há 300 minutos. Aliás, pai amado... De todos os pais. Senhor, eu vou pro céu, cara. Eu tenho que ir pro céu. Eu assisti Corinthians e Red Bull Bragantino, cara. Ave Maria. Sábado à noite. Foi uma das coisas mais medonhas, horripilantes, nefastas, ridículas que eu vi no futebol, cara. Que jogo tenebroso, cara. Pra não falar outra coisa. Que mercadoria de jogo, cara! Ninguém chutou! Teve um chute do Red Bull Bragantino que o Cássio, acho que para dar um pouquinho de emoção no jogo, deixou a bola escapar e pegou ela de novo. Que mercadoria de jogo foi aquela, cara? Pai amado em Cristo, eu tenho que ir direto pro... Tem que abrir as portas do paraíso, digo... Que eu não estiver mais aqui? Não, você assistiu o Red Bull Bragantino e Corinthians sábado à noite. Pode ir embora. Passa direto. Você não vai nem passar aqui no purgatório. Não vamos nem ver aqui o que você errou, o que você acertou. Apesar dos desfalques que o Santos tem, o time está na mão do Cuca, hein? Está encaixadinho. Eu tenho fé que o Marinho Carioca vai jogar. É para ir lá dentro de Itaquera e meter mais uma vitória lá dentro. O Santos só ganhou uma vez lá, hein? Com Ricardo Oliveira e Gabriel Barbosa, 2-1 na Copa do Brasil de 2015. De lá, o Santos não ganha 5 anos na Arena de Itaquera. Tá na hora, hein? Sim. Corinthians tá louco pra perder, não marca gol ninguém. Quarta-feira, o Santos não vai ter o Raniel, não vai ter o Sanches. E eu vou aproveitar até a oportunidade. Algumas poucas pessoas me criticaram ontem. Agora tudo vamos criticar, né? Eu saí de pedra e virei vidraça, né? Porque o Caio Jorge falou assim, não, eu não saí... Eu coloquei no Twitter assim... Caio Jorge lesionado, deixa o gramado. Entra. Não lembro agora quem entra no lugar dele, não sei se foi o Jean Mota. Do Caio Jorge? É. Deixa eu ver aqui. Não lembro. Não lembro agora. Não foi o Marcos Leonardo. O Marcos Leonardo entra no lugar do Marinho. Madson? Pode ter sido o Madson, não lembro agora. Não lembro. Entrou. Aí no final do jogo, o Caio Jorge foi lá, colocou cansado e botou um asterisco. Fui lá agradecer o Caio Jorge, porque ele já tinha reclamado de umas dores nas costas
E eu não estava na Serrinha, eu estava aqui na Baixada, vendo pela televisão. E você vê na leitura labial para o árbitro, você está vendo muito as minhas costas, a sensação que eu fiquei que tinha sido algo maior. Não só minha, como de outros repórteres também que escreveram basicamente a mesma coisa. Aí o Caio Jorge foi lá, falou que era cansado, foi ótimo que ele esclareceu. Eu fui lá e escrevi em cima. Não vi motivo para polêmica, né? Mas eu entendo, né? Quem tem lado agora... Já fez até entrevista com ele, particular, só vocês dois, na casa dele, não é? O Caio, no primeiro ano do Sub-15, ele era companheiro do meu filho no ataque. Jogava, o ataque muitas vezes jogou com um Caio centralizado, meu filho de um lado e o Renier do outro. Foram para as semifinais do Campeonato Paulista Sub-15 dessa forma. Aí depois o Caio foi servir a seleção brasileira e não jogou o jogo da volta, que o Tricolor se classificou. Conheço o Caio desde menino, antes do meu filho vir pra cá, eu vi ele ser campeão do Sub-13. Não tem problema. E depois o Caio ainda falou, ainda escreveu assim, tamo junto, Ademir. Sim, sim, eu vi. Eu podia responder outro colega. É. Mas tudo bem, gente, faz parte do pacote. Eu vou viver 5 semanas aqui na cidade de Santos, né? E 9 até a eleição presidencial, difíceis. E eu já estava preparado pra isso. E pode bater. Como diz o Rock Balboa, na vida você só ganha não é quantas vezes você vai bater, é quantas vezes você vai apanhar e se levantar em todas elas. Então, não tem problema nenhum. É. Ele saiu para a entrada do Madison mesmo e tem um pessoal meio empolgado aqui, Oswaldo Ribeiro, que você falou de vencer lá, vamos devolver o 7. É mais difícil. Não, né? É mais difícil. O time está na mão do Cuca, mas não está aquela... As duas. Ontem, aliás, ontem, que vergonha, hein, dona CBF? Que vergonha, hein? Foi um juiz lá que eu achei que ele frequentava os mesmos centros espíritas que eu, cara. Aquelas sessões de mesa branca, descia o Dr. Fritz de um lado, né? O Santos tomou 2 pênaltis, que foi o Alisson que cometeu contra o Palmeiras e contra o Vasco da Gama, do mesmo jeito que o Sandro, esse volante que está no Goiás, jogou muito tempo no Tottenham, revelado pelo Internacional, fez ontem. A única diferença... é que uma foi o cruzamento do Marinho com a Seco, o Caio se abaixou e bateu no braço do Sandro, e os dois do Alisson, a bola em direção ao gol. A única diferença foi essa. Mas, segundo a nova determinação, ele aumentou o raio de ação aqui, ó. Ele moveu o braço e aumentou aqui. O tronco é só aqui. Ele aumentou o braço e pegou aqui. É pênalti, marca da cal. E o cidadão lá não deu nada. Quando ele foi pro VAR, a sensação era de que ia marcar o pênalti. E o cara ainda consultou o VAR, cara. Sim, ele ficou uns 5 minutos lá no VAR. Primeiro tempo teve 10 minutos. Eu não vou reclamar do lance do Arthur Gomes, porque ele levanta o cotovelo. Dá margem pra interpretação. Dá margem pra interpretação. Esse eu não vou questionar. Eu gosto de ser muito justo, cara. Eu sou santista, apaixonado, né? Quero um Santos melhor, assumido. Mas uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Eu sou profissional da crônica. Então, o lance do Arthur Gomes, eu acho que também não era para expulsão. Mas aquele ainda dá para você questionar. Agora, o outro foi pênalti, é marca da cal. E por que eu estou falando tudo isso? Que ainda assim o Santos virou o jogo. Se é um time mais organizado, eu acho que o Santos vai ter muito mais dificuldade. É com o Goiás, é a lanterna da competição. Um time que tem problemas, tanto que trocou o treinador, saiu do Brusque, né? E entrou o Anderson Moreira... Mas se pega um time mais, então, fala que vai ganhar de 7 aí, não, né? Mas é pra lá em Itaquera e passar o carro. É. Passar o carro. Tanto domingo, ontem, como você disse, quinta-feira também, não, tecnicamente, não foi um jogo brilhante do Santos, né? Na Libertadores. Não, no segundo tempo o Santos sofreu, sofreu, né? Muito, né? Sofreu bastante. Não tá jogando... E na quarta-feira contra o Corinthians? Quarta-feira contra o Corinthians. Domingo contra o Grêmio. E na outra quarta contra o Atlético Goianiense... E Jefferson Soteldo está fora. Ele se apresentou hoje para a seleção venezuelana, que vai disputar jogos das eliminatórias. Eliminatória, sexta-feira, tem jogo. O Brasil joga contra a Bolívia, né? E depois, o Brasil joga contra a Bolívia aqui no Brasil. Acho que na Arena de Itaquera, se não me falha a memória. Se não me engano, sim. É, lá na Arena Quimicão. E depois vai ao Peru enfrentar os peruanos. A Venezuela tem 2 jogos. Então, não tem Soteldo no Clássico, não tem Soteldo no final de semana e muito provavelmente no outro meio de semana... Contra o Atlético Goianiense. Tem 3 jogos mais o de ontem. Então serão São quatro, né? Só uma correção. Quem foi demitido foi o Ney Franco, né? No Goiás. Foi o Ney Franco? Ricardo Drubis. Eu achei que era o Drubis. Foi o Ney Franco. A gente falou de manhã no programa, o Santos não tem...
talvez o Marinho pra, contra o Corinthians. Esse aí tem bastante desfalque, né? Soteldo. O Lucas Veríssimo, não sei se vai ficar... Veríssimo. Vou começar lá por trás. Lucas Veríssimo, não sei se vai se recuperar tempo. Aí você vai para o meio campo. O Sanches está fora. Sanches, Daniel. Esses estão fora há bastante tempo. O Daniel está fora. O Soteldo está fora. Arthur Gomes, que vinha sendo bastante utilizado, está fora. O Arthur Gomes está suspenso. Cuquinha vai ficar no banco e não o Cuca. O Cuca está suspenso. Já são cinco. O Cuca não joga, né? Mas o Cuca ali... Mas o comandante ali sempre, né? Eu dei risada quando ele... Ô, Jobson! O Jobson é um passe, né? Jobson! Tá de brincadeira! E ele deu um belo passe pro pênalti. Eu achei que o Jobson jogou muita bola. Eu também. Viu? Eu também. Jogou bem demais, deu passe pro pênalti do Lucas Braga. Entendeu? É só uma brincadeira aqui, viu, gente? Não tem nada. O time tá... Tanto que ontem acho que foi a vitória do coletivo. Mesmo o Marinho, que é a... Diferença técnica do time, claro que ele marcou um gol, foi participativo, apanhou bastante, pendurou a defesa do Goiás todinha, tanto que o cara lá, aquele zagueiro de calça jeans molhada que foi expulso, parecendo o Robocop, foi o Marinho que... primeiro foi no Lucas Braga, né? O pênalti que ele cometeu, ele levou o amarelo, depois foi o Marinho que ele comete a falta. Mas ontem foi uma vitória do coletivo, né? Então vocês têm que aproveitar, o Corinthians está com problemas e passar o carro em cima do Alvinegro de Parque São Jorge, né? E ganhar do Corinthians é sempre gostoso, né, cara? Sempre importante. Tem uma pergunta aqui que você estava falando, eu esqueci, não sei quem foi, porque muita gente. Sabe para quem que o Vitor Andrade fez assim, para o banco? Não, eu não estava na Serrinha. Me perguntaram isso ontem na live. Eu não estava na Serrinha ontem. E eu vou ser sincero com vocês. O único jogador do elenco do Santos que estava lá ontem em Goiânia, que eu conversei após o jogo, foi o Marinho. E eu procurei o Marinho para saber do estado físico dele, porque todo mundo queria saber. E conversei com o Caio Jorge, né? Mas o Caio Jorge foi publicamente, através das redes sociais que vocês viram. Tirando esses dois jogadores, eu não conversei, então não posso nem falar que eu falei para quem foi. Se eu estou atrás de um dos gols, como normalmente fico pela Energia FM, né? Mas eu nem poderia também estar lá, mesmo se não tivesse a pandemia, eu não ia estar, porque eu estou impedido de aparecer em televisão, em rádio, em razão do processo eleitoral que eu me coloquei à disposição para vereador. Mas, aí eu teria condições de dizer, mas eu não sei para quem foi que ele falou, não. Eu sei que quando ele meteu aquele terceiro gol, eu botei a mão na cabeça e eu tava lamentando, né? Esses dois pontos perdidos. Pô. É um jogador revelado aqui no Santos. Ele é de 95, é exemplo do Jean Scherer, né? Foi colocado aí como uma grande aposta. Infelizmente, para ele e pro Santos, não virou. Ele saiu, inclusive, no término de contrato, foi pro Benfica. Foi emprestado pro Munique em 1860. Aí teve na Chapecoense, agora tá no... Goiás. No Goiás, né? A gente deseja boa sorte. Fez um gol bonito, hein? Mas eu gostei de uma situação que ele fez, tá? Que ele não comemorou, né? Cara, o gol é o... O gol é o orgasmo do futebol. É o momento mais alegre do futebol. Tem que comemorar. Mas, cara, o cara foi criado aqui. O cara deixou lá a cidade dele, veio pra Santos, morou ali embaixo da Vila Belmiro. Hoje tem os alojamentos, aquelas casas do atleta do lado. Foi o Santos que fornecia comida pra ele. O Santos que o tornou o homem, que tornou o jogador profissional. Então, nada mais justo, cara. O cara marcou o gol, não vou comemorar. Achei bacana dele. Infelizmente, alguns outros jogadores, que a torcida pagava pau, reverenciava, vem pra cá, mostra a panturrilha com a taça da Libertadores da América, fica dando risada, né? Aí a diferença não é de futebol, não. Aí a diferença é de caráter, de ser humano, de decência. Entendeu? Então, o Vitor Andrade, por menos que eu goste dele, ele foi decente ontem, eu tenho que ser justo. É o que eu falo. A verdade vai ser sempre a verdade. Então, se eu gosto ou não gosto do Vitor Andrade, é outro problema. Se eu gosto do futebol dele, se eu gosto dele como pessoa, é outro problema. Agora, tem que ser justo aqui e elogiar a atitude dele. Ele não comemorou. É isso aí. Beleza. Como a exemplo, e não é só que... E pau que bate em Chico, bate em Francisco. O Felipe Jonathan marcou o gol da vitória do Santos contra o Ceará e também não comemorou e eu também elogiei. Isso aí. Porque ele é formado nas categorias do Ceará. Teve dificuldades na infância. Uma infância pobre e o futebol proporcionou diversas situações para ele. E quem foi que deu a mão para ele? Foi o Ceará. Nada mais justo que eu não comemorar contra o Ceará. Legal, cara. Então, bacana a atitude do Vitor Andrade. Eu, particularmente, não gosto do futebol dele, mas bacana a atitude dele. Uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa, né? Mas ele entrou bem, né? Ele entrou bem no jogo. Ele jogou, entrou, ele jogou bem. Uma fumaça e finalizando com personalidade. O gol foi bonito. O tapa. O gol que não valeu também. Também. O chute foi bonito. O
Você falou que foi o Ricardo Drubis, que eu falei que foi o Ney Franco, foi o Thiago Largue, que foi demitido. Thiago Largue, esse aí. O Ney Franco foi demitido em agosto. O Ney Franco teve lá também. Foi demitido em agosto, Thiago Largue em setembro. Eu achei que era o Drubis, porque tanto o Thiago Largue como o Drubis que tiveram no Atlético Mineiro. É, mas você sabe o que é isso aí? No Atlético Mineiro? É, pode ver, o Thiago Largue também teve lá e o Drubis. Ah, sim, também. O Thiago Largue ano passado teve. É, entendeu? O Drubis que eu acho que estava no Cruzeiro esse ano. Não, mas já tem uma história lá no Galo, né? Próxima vez anota, viu, seu comentarista, Demi Quintino. Próxima vez anota pra mim, tá bom? É isso aí, gente. O Santos agora tem uma sequência difícil de jogos. É, mas tem que passar o carro em três desses dois jogos aí. Eu acho que o Santos é favorito. O Atlético Goianiense tá lá embaixo, né? O Corinthians tá lá embaixo. E tem o Grêmio, que é na Vila Belmiro, né? O Santos, nos últimos seis jogos, cinco foram fora de casa. E o aproveitamento do Santos fora de casa tem sido maior do que em casa. Em casa, o Santos em 7 jogos, em 21 pontos, perdeu 11 e ganhou 10. Agora, fora de casa, o Santos já ganhou. Na Libertadores, ganhou 2 jogos, do Olímpia e do... Não, ganhou os 3 da Libertadores. Olímpia, Defensa e Justiça e Delfim. Ganhou os 3 fora de casa. Empatou com o Olímpia. E no Brasileiro, ganhou do Sport, ganhou do Ceará, ganhou do Goiás... Acho que foram esses 3. Foram 6 jogos fora de casa que o Santos conquistou vitórias. E dentro de casa, acho que o Santos só ganhou 2 jogos. O Santos tem 5 vitórias no campeonato, é isso? É isso aí. 12 em casa, 3 fora. Sim. Foram 2 em casa contra o Atlético Mineiro, do São Paulo. E o Paranaense. E o Atlético Paranaense. E 3 fora, contra Ceará, Sport e agora Goiás. Então o Santos tem o maior número de vitórias fora de casa. É um time montado para contra-ataque. Até pelos jogadores que tem. E vamos torcer amanhã para que o Marinho... se recupere, né? E possa atuar. O Caniceca é um cara muito comprometido com a carreira, forte por natureza. Eu estou rezando e confiante que ele possa atuar na Arena de Itaquera na quarta-feira. Agora, que vai ter que chegar uma hora que vai ter que poupar ele, não vai ter jeito. Pode ser na Libertadores, último jogo da primeira fase. No dia 20 de outubro, o Santos joga contra o Defensa e Justiça pela Libertadores. Isso. Não muda nada se o Santos tomar de 92-0 ou ganhar de 50-1. Por que isso? Porque agora na Libertadores é assim. Independente se você foi o primeiro lugar ganhando todos os jogos, ou se você foi o primeiro lugar com 10 pontos, você vai para um pote na hora do sorteio para as oitavas de final. E todos os segundos lugares estão do outro lado. Então o Santos já é o primeiro lugar do seu grupo, porque o Santos tem 13 pontos, o segundo lugar tem 6, que é o próprio Defensa e Justiça. Aliás, os 3... componentes do grupo do Santos, da fase de classificação, os 3 têm chance. O Defensa e Justiça tem 6 pontos, o Olímpia tem 5 e o Delfim tem 4. O Santos tem 13. Então, mesmo que o Defensa ganhe do Santos, 6 com 3, 9. Não chega nos 13. Então, é uma oportunidade, antes da eleição municipal, de dar descanso pro elenco. Porque o Santos está com o elenco enxuto, como o Cuca reclamou aí, que é reforço, e jogando quarta e domingo com viagens internacionais. Há 15 dias atrás, o Santos estava no Equador, jogando contra o Delfim às 11 da noite, com fuso horário aqui para o Brasil. Voltou para o Brasil, já tinha jogado no Rio, contra o Botafogo. Foi lá para o Equador. Aí voltou para o Brasil, enfrentou... Me ajuda aí, Murilo. Quem que o Santos enfrentou na semana passada? Empatou. Quando voltou do Equador, do jogo do Delfim? É. Empatou com Fortaleza, domingo, 1-1. Empatou com Fortaleza, isso aí, boa. Voltou com Fortaleza. Aí viajou para o Paraguai, enfrentou o Olímpia e voltou ontem para ganhar do Goiás. Então, são jogos internacionais, logística. O Santos chegou de madrugada, gente. O Santos saiu do Paraguai após a vitória, chegou na quinta para sexta de madrugada em Goiânia, o Soteldo Sanches vieram embora, porque o Sanches com problema do ligamento cruzado, o Soteldo que... Segundo a assessoria, resolveu problemas particulares, vieram embora. O Luan Pérez viajou, porque estava aqui, estava suspenso, viajou. E aí a galera ficou lá e acabou o jogo ontem lá em Goiânia. Veio para São Paulo e chegou de madrugada. O Santos chegou de madrugada em São Paulo e já está treinando amanhã para... Hoje teve folga, né? É, uma folga hoje para o elenco. Folga para quem jogou, né? Para quem jogou menos tempo e teve que se reapresentar. E na quarta, amanhã é a única atividade antes do clássico, para arrumar o time. Então não vai ter tempo. Então esse jogo contra o Defensa e Justiça no dia 20 de outubro, tem que botar a molecada toda.
Quem não estiver jogando, põe pro jogo. Ah, pode perder? Pode. Mas é até por uma necessidade física. O Santos, se perder, então, já é o primeiro, então já tem nas oitavas de final o mando de jogo no, na segunda partida. Na segunda partida, isso. Só para responder aqui o pessoal que está... Já tem o mando de jogo da segunda partida e vai enfrentar um segundo lugar. O Santos não vai enfrentar nenhum primeiro. Então o Santos não vai enfrentar... O Flamengo acho que tem primeiro no grupo dele, né? Posso ver, mas não tenho certeza por causa do saldo de gols. É, tem a situação do saldo de gols. O Santos não vai enfrentar nenhum primeiro lugar. Pode enfrentar até um brasileiro, mas tenha sido segundo. Entendeu? É bom o River classificar em primeiro também. Vai classificar em vai primeiro, classificar já em deve primeiro. Ter classificado até em primeiro. Você pode pegar o LDU, que não seria nada mal. Tive lá uma vez no estádio Casablanca, rapaz. 2004? Gol do Renatinho de fora da área, não? O Santos perdeu o jogo lá 4-2. Esse jogo aí tem uma situação curiosa. Eu sei que Mas o Santos virou aqui, 2-0. Virou 2-0 e nos pênaltis classificou. Luxemburgo. Foi o dia que eu fiz a vasectomia. Eu sou vasectomizado, foi nesse dia. O médico falou assim pra mim, não é sarro não. O médico falou pra mim assim, 10 dias de descanso. E eu fui pra Vila Belmiro de Beto trabalhar no jogo. Mesmo dia? Dia 10, pode pegar aí, 10 de maio de 2004. É isso, porque meu aniversário é dia 9. Tá vendo? É isso mesmo, 10 de maio. Porque foi o dia que eu cortou tudo, Dr. José Eduardo. Por isso que eu me lembro. E ele falou pra mim ficar em casa, eu cheio de ponta aqui, né? Fique em casa que você pode inchar, né? Aí tu eu falou, tava beleza. Com as pernas mais abertas do que o vídeo que saiu do Vampeta, aí jogando na vaza. Né? Ele tá... Eu tava com as pernas mais abertas do que o vídeo do Vampeta e fui trabalhar, por isso que eu me recordo. E eu tinha viajado uma semana antes lá pro estádio, o dia que o Leão foi demitido. Isso, foi o último jogo do Leão. E eu vou contar uma história curiosa aqui nos bastidores, né? Você sabe que o repórter não pode entrar no gramado, né? Na Taça Libertadores da América não pode ficar atrás do gol, né? Sim, se for obediente. O único país que faz isso é o Brasil, tá? Fica o repórter atrás do gol. Mas eu estava lá com a delegação da seleção. O Santos era uma seleção, Guilherme. Sim, era um time massa, 2004. Era para ter sido campeão. E aí eu entrei lá no gramado do estádio Casablanca, eu estava ao lado do diretor de futebol do Santos, Francisco Lopes. Hoje o filho dele... auxiliar técnico do São Bernardo, que fez boa campanha na Série A2, quase subiu. E aí, cara... Altitude? Tem altitude? Tem, 2.800. É pouco, mas tem. E aí eu tava conversando com o Francisco Lopes, cara. Daqui a pouco, acho que é algum cidadão tuberculoso lá do Equador, só pode ser tuberculoso, porque eu vou contar aqui pra vocês, você só escuta aquele barulho assim, ó. Eu falei, meu Deus, você vai vir um puxparão aí. Rapaz! Mandou-lhe? O Francisco Lopes tava com sobretudo comprado em Milão. Imagina. Sobretudo, era caro, mas não era tão caro. O cara era passagem. Cidadão deu-lhe uma escarrada no sobretudo do Francisco Lopes. Mas veio sangue, catarro. Me desculpe, dona de casa, que tá preparando a janta. Nossa senhora. E aí o Chiquinho Lopes passando álcool, assim, não saía, cara. Eu acho que eu ia apelidar o cara de saliva, porque, pelo amor de Deus, cara. Saliva. E não saía, o negócio ficando, sabe... Acabou com o sobretudo do Francisco Lopes. Aí o Ari Jarrão, famoso aí, foi lá no banco de reserva, aí pegou éter, álcool, metiolato, tudo que eram os ingredientes de primeiro socorro, e colocou numa luva. Essas luvas de enfermeiro, né? Sim. Rapaz, e falou assim pra mim, quem foi? foi aquele ali. Rapaz, o Ari Jarrão com aquela ponta dele. Deu um pique, mano. Jogou na alambrada. Rapaz, mas que estourou perto da vista do... do equatoriano. Acho que deve ter dado uma ardência, cara. Falei, e agora eu pra ir pra cabine? Porque eu não podia ficar ali, eu não tinha credencial. Da... Falei, como é que eu vou pra cabine pra transmitir o jogo? Já tá no lugar errado. Já tô errado aqui. Aí eu, em vez de sair ali pela porta, que tem um portão ali, eu fui pelo vestiário do Santos, saí lá atrás... La prensa brasileira! Falou. E aí fui pra última cabine lá onde ficava o reservado. O Santos fez 2-0. Sim. Tem aqui a escalação e gols. Tomou de 4-2. Eu sei que tinha um dos gols que foi do Elano. Um do Elano, um do Robinho. No... Isso aí. O Renatinho não fez gol, não. Júlio Sérgio era o goleiro, Marco Aurélio na direita, André Luiz Pereira, fraquíssimo zagueiro que o Santos tinha, e Léo, monstro sagrado. Paulo Almeida, Clayton,
Clayton, parecia o Predador, ó. Sim, tan, sim. Taran, depois foi pro Flamengo. Preto, Casagrande e Diego. Robinho e Elano. No lugar do Elano entrou o Daniel. No lugar do Pereira entrou o Paulo César, que não sei por que estava no banco nesse dia aqui. E no lugar do Clayton entrou um jogador que eu não me lembro, Luiz Augusto. Não Luiz lembro Augusto dele. Era o Maranhão. Luiz Augusto. Não lembro. Luiz Augusto, é. Último jogo do Emerson Leão. Isso aí, ele foi demitido no... um avião. Sim. Aí o Luxemburgo chega, joga domingo. Ele jogou no sábado contra o Juventude de Caxias. 2-1 pro Santos. É verdade. Um dos gols foi sábado. Do David. Finalzinho do e jogo. E na quarta-feira, no dia que eu fiz a vasectomia às 8h30 da manhã. Sim. O à jogo... noite o Santos se classificou, só que eu não podia correr atrás de jogador, né? É. O jogo foi às 6 da tarde. Esse de Santos, esse e, de Santos LDU. E LDU. Jogava Aguinaga. Fui eu e meu pai ver esse Aguinaga. Deixa eu ver aqui. Jogava no... pode ver na LDU aí. Foi dois gols do Diego. Foram dois gols do Diego. Foi né? Dois do Diego e nos pênaltis do Santos. Leandro Machado jogou. Eu Leandro Machado, atacante, centroavante, vinha do Flamengo. Foi bem no Flamengo ele. Foi. No Santos não conseguiu. Foi bem no revelado no Internacional. É. O Santos estava nessa época, não conseguia um centroavante. Aí chegou o David. Nem centroavante, nem lateral direito. Quem resolveu lateral direito foi o Paulo César. Paulo César. É. Ó, o Santos... Júlio César, Paulo César, Pereira, André Luiz e Léo. O Alex tinha saído já? Não tem nenhum dos dois já, jogos? Já, também. Já tinha ido embora. É, Paulo Almeida, Renato, Elano e Diego. Robinho e David. Que timaço, hein? É, o LDU não tava Aguinaldo aí? É, Espinosa, Jacome, Espínola, Espinosa de novo, Reasco, Urrutia. Urrutia. Ficou famoso. É isso aí. É, Obregon, Aguinaga. Aguinaga, falei? Ambrose, Salas e Vilagra. Salas não é aquele, né? Não. Não jogou na LDU? Lá no Equador, que ele gritava muito, se se puede, se se pode, o Tommy LDU virando o jogo. De 2-0 para 4-2. É, 18 mil pessoas na Vila Belmiro nesse dia. Hoje em dia não, nem pode mais. Apinhado de gente, né? Sim. Galera, vamos encerrando o programa por aqui. Mais alguma coisa aí, meu caro Murilo? Primeiro, e para finalizar também... agradecer demais as 2.100 pessoas. Segunda-feira foi um dos dias de maior audiência aqui, né? É, mas a gente tem quase sempre batido essas 2.000 pessoas. Graças, né? A Deus. Graças a Deus. É. É, quase 900 likes, 896, mais 4 chegamos a 900. Agradecer a vocês que mandaram mensagem. É, continuem mandando, se inscrevam no canal. Ademir quer chegar nos 100 mil, falta 100 só mil. A metade. Falta só dobrar o que nós temos. Mas vamos... seguindo, e amanhã, às 10 da manhã, Resenha Santista, no ar na TV Cultura Litoral, no blog do Ademir Quintino, pelo Facebook, facebook.com/blogdoademirquintino e youtube.com/TV Cultura Litoral. É isso aí, galera. Amanhã a gente vem com todas as informações. Pois amanhã, não. Inclusive, Felipe Ximenes participará do programa de manhã. Que beleza, hein? Superintendente de Esportes do Santos. Bom programa pra você. Não pôde participar hoje à noite, vai amanhã. Parece que... e amanhã eu fiz o convite para um membro do comitê de gestão. Quando sair aqui do programa, eu vou ver se ele aceitou. Se aceitou, talvez ele traga até as informações que o torcedor tanto deseja aí sobre a situação do Lucas Veríssimo, da situação do pagamento ao Hamburgo, né? Fiz um convite para um dos 7 gestores nomeados pelo atual presidente de exercício, Orlando Rolo. Por que eu estou chamando de presidente de exercício? Porque ele está no exercício do mandato durante 60 dias, até ser colocada a data da Assembleia que pode dar o impeachment ao presidente José Carlos Pérez ou não. Mesmo um mês antes do final do mandato dele, pode ser impeachmentado. Então, é um presidente de exercício durante 60 dias. Sim. Podendo ficar mais tempo, né? Depende do resultado. Agora, eu convidei um dos membros do comitê de gestão, tomara que ele possa participar amanhã. Ele falou até que, se fosse possível, viria em loco aqui. Tomara que isso aconteça, que ele fique aí durante o programa todo. E você, internauta, pode fazer a pergunta que você quiser, tá bom? Chegamos aos 1.000 likes. Que maravilha, hein? Parabéns pra você. Mais de 100 e menos de um. Pô, não é possível. Só foi você cara. Falar, hein? Foi você só tá falar, com moral, foi galera, só hein? Falar. 1.000 likes. Moral. Tá com moral com a galera. Então a gente volta amanhã. Isso. Com a graça divina. Fiquem com Deus, obrigado pela audiência. E amanhã tem mais, tá bom? Um abraço, até a próxima.